Não poste nada em tempo real. Nem tudo precisa de plateia. A internet não precisa saber onde você está, com quem você está ou o que você está fazendo em tempo real. Viva primeiro, depois poste. Proteja a sua energia. Proteja o que ainda está em construção. Tem coisa que a gente só compartilha depois que a gente já viveu, depois que a gente já aprendeu, depois que a gente já saiu. Porque tem lugar que só é sagrado enquanto é silencioso.